Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in. Fala galera do canal! No vídeo de hoje, vamos sobrevoar a cidade de Guará, localizada a 399 quilômetros da cidade de São Paulo, capital. Com uma população estimada de 21.300 habitantes, Guará é o cenário desta homenagem a um dos primeiros inscritos em nosso canal, o Fábio Parra, nascido na cidade e residente na 7 de setembro na Vila Maria. Venha conosco neste voo especial. Se você é novo aqui no canal, está chegando aqui pela primeira vez e gosta de conteúdos que te proporciona ver tudo lá de cima, lindas paisagens, cidades incríveis, vista privilegiada, gravadas por um drone, deixe seu gostei, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos, deixe seu comentário e suas sugestões. E por favor, não esqueça de ativar o sininho de notificações. Prepare-se para conhecer a Terra do Sol. Guará é uma cidade que respira sol, onde o calor e a luz são parte do dia a dia de seus habitantes. Situada em uma região de altitude elevada, Guará é banhada por um sol radiante que ilumina suas ruas, praças e monumentos históricos. Nesta jornada, vamos explorar as belezas naturais da cidade em imagens aéreas incríveis e desvendar a história de Guará, desde as suas origens até os dias atuais. Descubra como a cidade se tornou um dos principais destinos turísticos da região e como o clima ensolarado influencia a vida e a cultura local. Prepare-se
para uma experiência única e inesquecível em Guará, a Terra do Sol. A origem do nome do município se deve à presença de uma lagoa próxima à estação ferroviária da Companhia Mogiana de Estrada de Ferro, que estava sendo construída. Nessa lagoa, havia uma grande quantidade de aves com plumagens brancas rosadas e um bando de lobos-guará. O engenheiro construtor da estação ficou impressionado com a quantidade de animais e sugeriu que o nome Guará fosse dado à estação e, consequentemente, ao povoado que estava surgindo. O povoado de Guará teve origem em 1750, quando três irmãos chegaram à região e se estabeleceram às margens de um córrego, chamado de Laje. Eles conseguiram adquirir grandes porções de terras e, após muitos anos de trabalho e cultivo, os descendentes fundaram um pequeno povoado a 4 quilômetros do local de origem. Em 1914, Guará se tornou um distrito de Ituverava, graças à criação do Distrito de Paz, pela Lei Estadual de número 1431. Mas foi em 1925 que o município se tornou independente, graças à Lei Estadual número 2088, que criou o município de Guará com suas próprias divisas. A política do Partido Republicano Paulista e os esforços do deputado João de Faria contribuíram para a emancipação política administrativa da cidade. Em 1926, Guará teve seu primeiro pleito eleitoral e se tornou uma nova unidade política do estado de São Paulo. A primeira Câmara foi instalada em março do mesmo ano. Em 1982, foi criado o Foro Distrital de Guará. Em 2005, a comarca foi instalada. No início do século XX, a Companhia Mogiana de Estrada de Ferros e Navegação procurava estender seus trilhos até a região, buscando o estado de Minas Gerais e o Planalto Goiano, onde seria estabelecida a capital federal. Alguns moradores locais efetuaram doações de terras para a construção da estação ferroviária, inaugurada em 1º de agosto de 1903. A presença da ferrovia impulsionou o progresso da região, facilitando o transporte e a comunicação via telégrafo.
A partir de 1905, a vila passou a ser administrada por fiscais e, posteriormente, por um subprefeito, nomeado pelo município de Ituverava. A escritura da doação de terras foi registrada no livro de transcrição do registro de imóveis da comarca. Bem-vindos à Terra do Sol Guará, uma cidade rica em história e tradição, onde o amanhecer e o entardecer são ainda mais belos, graças à sua localização privilegiada. Aqui, o passado se mistura com o presente e a cada esquina você pode encontrar um pedacinho da nossa história. Mas Guará não é apenas um lugar para recordar o passado, é um lugar vibrante e com constante evolução, onde as pessoas trabalham juntas para criar um futuro melhor. Então, deixe-se encantar por esta cidade encantadora e venha descobrir tudo o que Guará tem para oferecer. Já peço aqui, para quem não é inscrito, que se inscreva no canal. Quem está gostando, já deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fiquem com Deus. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!